A tradicional festa da fogueira de Ingaí, em homenagem a São João Batista, chega à sua 92ª edição. Este ano, a fogueira, que é o grande destaque da festa, alcançou 34 metros de altura, equivalente a um prédio de 11 andares. A história começou em 1931, quando um raio atingiu a igreja e restou apenas uma tábua com a imagem de São João Batista. Desde então, a comunidade prometeu construir uma fogueira gigante todos os anos, no dia 23 de junho, em homenagem ao santo. Após a missa, os fiéis seguiram em procissão até a fogueira, onde ocorreu a bênção e um espetáculo de luzes e cores no céu, com o acendimento da fogueira. Além da cerimônia religiosa, a festa também contou com barraquinhas de comidas típicas e shows. A cada ano, centenas de pessoas marcam presença nesta famosa festa da fogueira em Ingaí. Eu sou lá do Rio de Janeiro, tem gente que falou pra mim: você nunca viu uma fogueira dessa? Eu nunca vi, é a primeira vez. Muito grande, muito bonita, tô surpreso. É muito bonito e acho que assim, é uma coisa que religiosa também, que acaba que emociona a gente também estar vendo, de estar participando todos os anos. Em torno dela que acontece isso tudo hoje, né? Então vale a pena se conferir isso muito. Que dia de festa? Isso, a mãe, a avó tá pra cima ali também, né? Tá todo mundo aí. Festa muito boa, tá só começando ainda, né? A festa é linda e hoje é um dia mais especial, né? Que é o dia da queima. Todo ano você tá aqui. Com certeza.